Vamos lá, hein? Rapaziada, olha só, vamos lá, olha aqui. Ganhar o jogo, nós vamos ganhar o jogo. Bota isso na cabeça, o jogo é nosso. Se a gente não guerrear com os caras lá dentro, nós não vamos ganhar, não. Então nós temos que entrar, guerrear com os caras lá dentro. Dois jogos a gente classifica. Mas bom, a gente tem que começar a mostrar agora a atitude, desde agora, o que é o Fluminense. Porque eu vou te falar, eles estão dando nós como morto. De um lado isso é bom, mas a gente tem que mostrar dentro de campo que nós vamos chegar. E vamos começar hoje. Um, dois, três! Agradecer nossa galera de Nova Friburgo, obrigado aí pela força, o tempo todo. Vocês jogaram com nossos guerreiros, muito obrigado. Continue na torcida por nós. Grande abraço, saudações tricolores.